Miss Rio de Janeiro Gay 2012, com sua 24ª edição. Orlando Almeida preparou uma grande festa para receber as mais belas do Rio de Janeiro, representando escolas de samba. É isso mesmo. E você vai conferir tudo aqui pelas lentes da Net Gay e comigo, Karen Meio Mundo. Vamos agora conferir os bastidores, os convidados, júri e tudo que vai rolar nessa linda festa. A festa que vai parar o Rio de Janeiro. Vamos lá? Eis que encontro chegando na festa, mamãe. Olá! Quanto tempo, filhinha? Quanto tempo? Desde meia hora atrás. Danusa Meio Mundo, júri do Miss Rio de Janeiro Gay. Responsabilidade? Muita, muita. É, o Orlando pediu que eu fizesse parte do corpo de jurado e eu não poderia recusar. E é mais uma oportunidade para a gente prestigiar essa festa muito glamourosa. Eu acho que importância no Rio de Janeiro, festa gay, é a festa do Miss Rio de Janeiro Gay e a parada gay. Não existe festa tão importante. Então é um prazer e me sinto honrada pelo Orlando ter feito o convite. Realmente estamos aqui com Magali Penélope, que vai entregar o prêmio para o primeiro lugar do Trajes Típicos. O prêmio esse ano leva o seu nome. É uma homenagem que o Orlando Almeida está fazendo esse ano. Então esse ano é o troféu Magali Penélope para o primeiro lugar, o Traje Típico. É uma homenagem, estou muito satisfeita, muito alegre por essa homenagem. A festa está maravilhosa e você, como sempre, cada dia melhor, cara. Realmente. E diretamente em Salvador, estamos aqui com o proprietário da sauna Planetário 11, Valmik. Você veio diretamente de Salvador para a festa ou você está a passeio e calhou de pegar a festa? Não, eu estava a passeio e coincidiu que tem esse evento em Salvador. Tanto eu quanto a sauna Planetário 11, a gente participa e contribui para todos os concursos GLS que são realizados em Salvador. Lá a gente tem dois concursos muito bons, que são o Miss Bahia Gay e o Miss Brasil Gays, que são produzidos e levados à frente pela Bagagerie Spielberg, é um ator transformista muito conhecido na nossa cidade, e a Sauna Planetário 11 é uma parceira constante desses eventos. E faz então um convite para a galera daqui do Rio, porque nós estamos na internet, né? Então a gente roda o mundo todo. Faz um convite então para o pessoal poder ir lá visitar o Planetário 11. Pronto, nossa sauna esse ano completa 7 anos de existência. Ela fica situada no bairro do Tororó, que é no centro da cidade, próximo ao Pelourinho. É, dia 1º de setembro teremos esse ano a festa de 7 anos de existência. Então será um prazer receber os cariocas, nós estamos abertos para receber todas as pessoas que nos procuram. Boa festa então, Valmik, e aproveite o Rio de Janeiro. Obrigado. Aqui quem fala é Moisés do Sinônimo. Vim prestigiar sua festa e desejar-lhe muita sorte e que tenha muito sucesso como tem feito nesses anos todos. Um grande beijo. Estamos aqui com Zé Carlos, um dos meus patrões, porque o que mais eu tenho é patrão. Zé, fala um pouquinho da cobertura que você está fazendo aqui para a revista S do Miss Rio de Janeiro Gay. Gente, eu acabei de chegar. Aparentemente vai ser uma grande festa. Realmente, sempre é uma grande festa. Já faz parte do calendário do Rio de Janeiro. Eu acho que só tem o valorizar mesmo essa arte, fazer cobertura mesmo, que é uma obrigação da gente, porque existem poucos eventos no Rio. E esse evento consegue resgatar e trazer a alta sociedade LGBT. E isso é muito importante para a gente, não deixar a peteca cair. E o que o público pode esperar da revista S? Pode esperar? Só coisas boas, sempre coisas boas. E um coiope que ainda não levei o DVD da festa pra ele. Eu tô esperando o DVD da premiação até hoje. Eu espero que ele chegue, vai chegar a semana agora. Então tá bom. Beijo, boa festa e tira bastante foto minha, que é o que eu vou cobrar na revista, tá? Só se quando você entregar o DVD. Olha, elas duas são as figurinhas carimbadas das minhas entrevistas. E não tem como não deixar de entrevistar Meme dos Brilhos, apresentador oficial das festas do Rio de Janeiro, e Sula Lastorini, que está sempre de olho, está sempre no júri, também está apresentando de vez em quando, né? Acho, sempre apresentando, sempre olhando, tudo. E é sempre muito bom, né? É verdade. Meme, mais uma festa, mais glamour, mais brilho. Mais uma, né? Estamos aí. Miss Rio de Janeiro já é uma festa que faz parte do nosso calendário. Com certeza vai ser um sucesso. Já, a gente já viu o sucesso aqui fora, né? E esperamos muito mais na hora que abrir as cortinas. E Sula, o que a gente pode esperar aí das suas linguadas? Não tem linguada. O Rio de Janeiro, o Orlando é um grande produtor, realmente.
E o Rio de Janeiro já marcou. A gente já espera essa festa, realmente. De vez em quando desliza, né? Acontece. Mas, olha, pelo que eu vi do elenco, eu fui lá atrás, está deslumbrante. Orlando caprichou esse ano. Então, vamos aguardar para ver Meme dos Brilhos no palco. E Zulé Storini... Só de olho. E a pista lá no fundo tá bombando. E aqui estou com o Jade K, que vem aí com um número. Primeiro você ia fazer I Believe I Can Fly. E agora você vai fazer... Last Dance, Donna Summer. E o que você vai trazer? O que você pode contar pra gente? Eu vou mostrar o que eu sempre mostrei. Dublagem. Uma produção limpa. Espero que todos gostem. Mas vem uns meninos também, não vem? Umas coisas bonitas. São 6 gogos comigo. Ela não é boba, não. Ela não é boba, não. Boa sorte, então. Bom show e boa festa. Obrigado. Beijo. Orlando, é um prazer. Eu estou super emocionado de estar aqui hoje. Você sabe que eu troquei a passagem e tudo. Para mim é um grande mérito ser convidada para participar. Eu espero que tudo dê certo. Uma merda para todos nós. Sérgio Brum, um dos organizadores, né, do Miss Brasil. E tá aqui prestigiando. Mulher, né? Mulher. Prestigiando essa festa do Miss Rio de Janeiro Gay. Fala um pouquinho pra gente, ô Sérgio, da importância dessa festa e como você vê todo esse movimento. Olha, eu acho sempre muito bonito porque aqui é exatamente você tem que ver, porque no Miss Brasil Mulher são mulheres, e aqui não. Então o desempenho tem que ser triplicado. Então eu sempre venho prestigiar, porque eu acho um negócio fantástico, principalmente que é um show de moda, né? Estamos aqui com Sarah Stevens, que eu fiquei sabendo que está preparando aí um super musical. É verdade. Eu estou muito feliz de mais uma vez estar aqui e desejo muita sorte para você, Orlando, nesse grande espetáculo que você proporciona a todos nós, artistas, e a todo o público GLBT todos os anos. Parabéns, Orlando, mais uma vez. O sucesso, você pode ver que está cheia a casa, graças a Deus. E boa sorte a todas e que todos nós curtimos essa grande festa. Um beijo, gente. Muito obrigado. E, ó, vem aí as nossas Priscilas. Um grande musical meu, do Alexandre Azevedo e de todo o elenco que está junto com a gente. Gente, um beijo, tá? Obrigado. Boa festa. Vem cá, lindo. Você é candidata ou você vai participar do show? Não, eu vou participar do show, fazer uma pequena apresentação da Miss Mangueira e da Unidos da Tijuca. Ah, tá. Então você vai estar fazendo uma participação no número das Miss, né? Isso. Vou fazer uma participação de índio, da Mangueira, e a outra normal. E vem cá, Oliver. O que o seu público pode esperar do Gogo Boy Oliver, do Stripper Oliver? O que você traz de novidade aí nesse ano de 2012? Ah, eu procuro sempre renovar, entendeu? Mudar algumas coisas, entendeu? Porque... o Gogo Boy tem que sempre mudar, sempre ter alguma coisa diferente. E eu sempre se atualizando, entendeu? Aí eu tô procurando mudar um pouco, entendeu? Fazendo um auto-treino também, entendeu? Pra quem sabe, né? Futuramente, né? Uma nova apresentadora. Mais uma vez estamos aqui com o maior prazer, que eu sempre venho trazendo o pessoal pra gente curtir essa festa. Esse ano tá bombando e tá muito bonita. Parabéns. Viando eu! Estamos aqui com a Min Kader, peguei aqui passeando, observando. Fala um pouquinho, Amin, você é a primeira vez que você vem na festa, não é? É a primeira vez. Primeira vez. Eu estou ansioso, que me falaram que além da grande festa, além do glamour, de você, olha só, olha a roupa dela, por favor. Olha a roupa aqui que eu estou vendo do meu lado. São pessoas chiquérrimas. Além desse glamour todo, tem a irreverência dos shows, nos intervalos dos shows. Tem a Suzy Brasil, que eu sou apaixonado. Pena,
Eu quero até reivindicar uma coisa aqui. Pena que os shows de transformistas são muito tardes. São todos às 2 horas da manhã, são todos às 3 da manhã. Aí isso eu não quero ver, eu corro na praia da Barra da Tijuca. Eu quero ficar seco que nem você. Com essa cinturinha. Então, eu durmo cedo. Hoje, por exemplo, eu não vou ficar até o final. Estou abrindo o verbo. Não vou ficar até o final porque eu quero acordar cedo amanhã. E aí, Amin, me conta o que você está fazendo, novidades. Eu estou na Ana Hickman. Tudo é possível. Na Record, fazendo aquelas minhas matérias irreverentes. Olha, boa festa para você. Espero que você goste. E vamos aí, o pessoal das boates, o pessoal das festas, vamos ouvir aqui o pedido do nosso querido Amin Kader e de um grande público também, né? Um beijo para você. Um beijo gay. Beijo, obrigada, Amin. Estamos aqui com o dono e organizador dessa grande festa. Orlando Almeida, coração tá batendo forte? Olha, por incrível que pareça, eu estava nervoso há uns 3 dias atrás, muito agitado e emocionalmente assim muito debilitado para fazer esse negócio aqui com a perda da Caíca. Mas hoje parece que Deus iluminou de tal jeito que você viu, ontem nós tivemos uma chuva, hoje o dia amanheceu lindo, a festa está com um astral lindo, a festa, eu sinto que, não falando só da credibilidade, mas eu sinto que a festa deu um crescimento muito grande. Esse ano, de repente,